frio. E pelo visto, começa aqui a parte de terra. Eita! Olha a subida. Já de começo. Por sorte, vou pra esquerda. Que essa subida aqui ia ser punk. Sentido Palma, Minas. Saí do estado do Rio pro estado de Minas. Essa é a intenção de hoje. Opa! A gente está vivo, hein? Bom dia. Quase 10 minutos. Agora continua reto. Fiquei na dúvida. A estrada ali, ó. Fora da rota. Deixa mesmo. A rota tá certa. Vamos ver se você ajeita a sua vida aí. Pra mim tava perdido, agora se encontrou. Mais uma subida foi
Vamos ver o que nos espera aí. Mais uma. Acho que aqui aí vai ser isso. Subir sem parar. Cheirinho delicioso de eucalipto. Parece até uma sauna. Mistura do orvalho com eucalipto. A umidade. Oh, delícia. Vai ser esse sobe e desce, pelo visto. Pensei que não fossem desistir. Subida infinita. Não acaba. Também eu acho que foi esse o nome da trilha que eu peguei. Subida infinita. Achando que eu vou naquela montanha lá na frente. Vamos ver. Não sei. Show. Rabo em pé. Miracema. Direito. Só que eu sou teimoso, vou pra esquerda. Direito um lago. Frente um pasto lindo. Será coincidência? Ou tô olhando? Fora do não deu pra fazer o percurso. Passa por dentro de uma propriedade. Tá trancada. Vou voltar até a placa de Miracema lá e ver o que, que eu acho. Miracema. Thank you.
Opa, bom dia. Não sei para onde estou indo, mas vamos fazer um desvio de rota. Vamos ver.